Ô Max, vê se minha mãe tá lá. Chama ela já vem. Chama minha mãe. Ela lá. Já vem, ela já vem. Vai, como é que ele vai dar? Não, não, não. Vai. Nossa. Fica calmo. Chama minha mãe lá, chama minha tua mãe. Tua mãe já vem, a tua mãe já vem, calma. Calma, já foi, tá bom. Calma, tua mãe já vem, calma. Chega.